Saudações, Neto Hebáticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui um giveaway, um mega passatempo de Fortnite. O canal do Neto faz 7 anos e está de parabéns. Para festejar esta data e também aliar uma quadra já natalícia, é-vos dada a oportunidade de ganharem prémios relacionados com o título mais jogado em 2018. Fortnite chegou às lojas com merchandising, que está disponível em todas as plataformas e mesmo sem um modo história, a criatividade da Epic Games deixa as comunidades semanas inteiras a especular e ansiosa por um novo passo de batalha. Revolucionou a indústria com o modo Battle Royale e agora também poderá revolucionar aí em tua casa com tantos prémios que tu podes ganhar. Para isso, basta encheres pelo menos uma entrada no Glim e os prémios são muito bons. Portanto, temos um Fortnite Deep Freeze Bundle, temos também um valor de 3.500 V-Bucks, Save the World Bundle, portanto, o modo história para o Fortnite, Royal Bomber Bundle, que tens uma skin e também 500 V-Bucks, Figura Pop, o Raptor, o Condor Team Leader e também a Brick Bomber, temos o IL Blaster da Nerf, temos um porta-chaves do Lobo Ranger e temos t-shirt do Loot Lema. Portanto, este passatempo está então já a decorrer e vai até ao dia 14 de dezembro e no dia 15 serão então anunciados os vencedores nas minhas redes sociais e contactados então pelo e-mail que entrarem na Glim. Portanto, já sabes, se gostas do Fortnite e queres algum destes prémios, se ainda não subscreveste as minhas redes sociais, faz e participa então neste passatempo que celebra então os meus 7 anos no YouTube. Pessoal, boas festas e boa sorte. Arrasa! Show when a hot, foggy, strong, to shove, fight the